nesse sábado. Esse texto poderoso de libertação, texto bizantino, juntos. Jesus. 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 E de joelhos comigo. Segundo mistério. Senhor amado, obrigado pela mãe que nos destes. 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 Terceiro mistério. A tua mãe é a minha mãe. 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 Quarto mistério. Quando eu pecar, intercede por mim. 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 E o quinto e último mistério. Obrigado, Jesus e Maria. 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 E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai e o Filho e o Espírito Santo. Amém.